Ah. É, e aí, Tiagão? Serviço nada, hoje tô de folga, filho. Tá maluco? Vou tirar uma folga de vez em quando.
Mano, já vou falar a rua aí. Ah, a rua. Já vou falar a sala aqui. Servidor 1, público 7, sala 8. Só brotar aí, a última round já vai acabar. Um 7, sala 8. E aí, Oregonzada? Salve, Lucas. Brota aí, Oregon, jogar.
Ah, aí não. E aí, mini HS. O som tá baixo? Deixa eu ver aqui. Tá tudo no máximo, mano. Ah, o som do jogo. Fala aí, Ailos. Meu mano. Tá tudo no máximo. Só o som do jogo mesmo que tá baixo.
Ah, mas tem que. Meu amigo. Não, é que tá desfocando porque eu. Porque eu tô minimizando o jogo, tá ligado? Eu minimizo o jogo. Aí ele fica desfocado. Tu devia baixar o TS, mim no TS. Ficou. Que isso? Mas manda o Discord no Whats lá, se tu não tiver o PS, eu entro no Discord lá. Onde é que tá a desgraça lá, velho? Puta que pariu. Pegar. Ai. Ah, tô ligado. Ah, achei que era na. Achei que era pra minimizar o jogo.
Desgraça, cara. Ô, Sidão, baixa o TS aí, vem TS com nós. SKS matando com tiro.
GG. 42,17, tá bom. Jogar uma DMzinha saudável. Aqui uma Copacabana. Esse igual a idoso. Meu Deus. Ficou. Espera, vai dar gol. Beleza, aí começou a luz. Flash time, top frag, vamos ver. Está ali, amassar ele aqui. É, não foi dessa vez. Ah, falei sim de tu baixar o TeamSpeak TS3 pra vir na call aí comigo. Ou manda o Discord pra mim lá no Whats, que daí eu já entro lá pra me explicar aí. Flecha. Quero achar um caixote, né? E aí, Zaraga? Beleza. Camp Gold Lotto, carta de Zombie Slayer. Aí é foda. É, galerinha, eu vou fechar a live aqui, vou ter que dar uma saída. Sidão, daqui a pouco eu colo lá. Aí nós trocamos uma ideia lá.